Vamos, Andrei. Já tá com a bola. 5 segundos de posse. Agora tem posição. Abre o Paulino. Faz a finta, arremessa, não cai. Rebote do Big C. Vai procurar infiltração, vai procurar entrar no garrafão pra sair a abertura do Paulino. Deve agora no Big C, ele sobe no... Boa, Tarta! Tem chute! Abertura de jogo. Andrei. Step back, Que passe. passe. Arremesso, faz o passe, 3 segundos de posse. Arremesso do Andrei, sobra. Vamos, Andrei, boa!